meditação em 3 tempos. O objetivo de uma meditação, como sabemos, é atingir o equilíbrio energético do corpo. Esta meditação especial irá ser feita em 3 tempos. Comece por se sentar com as costas direitas, os pés bem assentos no chão, num recanto sossegado da sua casa, onde possa estar em tranquilidade e silêncio durante 10 a 15 minutos. Tenha as costas direitas, os pés assentos no chão e respire. Inspire profundamente pelo nariz e expire tranquilamente pela boca durante 2 ou 3 vezes, até se sentir confortável com esse processo. Primeiro tempo. Iremos concentrar a energia nos membros inferiores e superiores, na coluna, num cilindro imaginário de 5 cm de diâmetro, compreendido entre o períneo e a garganta. Continue a respirar calma e pausadamente. Concentre-se agora na sua perna esquerda. Concentre-se na energia da ponta dos dedos do pé e continue sempre a respirar pausadamente. Quando estiver preparado, ao inspirar, imagine que a energia é sugada desde a ponta dos dedos do pé esquerdo até ao calcanhar. Num segundo movimento, iremos fazer ascender a energia do calcanhar até ao joelho. Em seguida, do joelho até à anca. Imagine a energia percorrer todos aqueles imensos capilares, aqueles vasos finíssimos, milhões de vasos finíssimos por onde segue a energia até à anca. Na próxima inspiração, imagine que se abre um compartimento entre a anca e o tronco e toda a energia da perna esquerda é sugada para o interior do tal cilindro, compreendido entre a zona perineal e a garganta. Respire pausadamente sempre. Vamos agora repetir o processo para a perna direita. O objetivo é o mesmo: elevar a energia dos dedos do pé ao calcanhar, depois do calcanhar ao joelho, do joelho à anca e, finalmente, vamos introduzi-la no tal cilindro entre o períneo e a garganta. Sinta aquele calor da energia a percorrer o pé em direção ao calcanhar. Seguidamente, do calcanhar ao joelho direito. Do joelho à anca. E finalmente, através daquela abertura especial,
é introduzida no cilindro compreendido entre o períneo e a garganta. Repetimos o processo para os membros superiores. Comecemos pelo braço esquerdo. Mexa os dedos da mão esquerda para localizar melhor, visualizar a ponta dos dedos. Todo este processo se baseia muito na visualização. Ao inspirar, a energia percorre agora toda a mão, da ponta dos dedos ao pulso, e sente-se um pequeno calor na mão. Depois do pulso ao cotovelo, ao inspirarmos como se fosse um êmbolo a puxar, a sugar a energia. Terceira inspiração do cotovelo ao ombro, sempre um movimento ascendente controlado. Do ombro ao tronco. E finalmente, por aquela passagem imaginária, a energia do braço esquerdo é introduzida no tal tubo, desta vez na zona da garganta. Vai se sentindo cada vez mais confortável com o processo, mais descansado, mais liberto. Repita agora o processo para o braço direito. Sugamos a energia dos dedos até ao pulso da mão direita, do braço direito. Seguidamente do pulso até ao cotovelo. Sempre com uma respiração controlada e fácil, do cotovelo ao ombro, do ombro ao tronco e finalmente a passagem para se juntar no tal tubo imaginário a toda a energia já acumulada. Continue a respirar pausadamente. Sinta o seu tronco repleto com aquela energia que se vai renovar, purificar. O que nos conduz agora para o segundo passo. O segundo passo consiste em juntar a essa energia que estava concentrada nos membros. Vamos purificá-la através da energia dos 5 campos energéticos compreendidos no tal tubo imaginário. Na zona perineal, depois um pouco abaixo do umbigo, na zona do estômago, na zona perto do coração e na garganta. Iremos então visualizar a energia que vai sair desses 5 centros que nós referimos e que se irá misturar com a outra dos membros para renovar. Comecemos pela zona perineal. Respire, concentre-se na zona do períneo, na zona envolvente. Imagine a energia acumulada. Respire pausadamente. E quando conseguir identificar a vibração dessa mesma energia, a sua frequência, imagine que ela se liberta e ascende para o tal tubo, misturando-se com a energia dos membros. Repita o processo para os 4 restantes centros energéticos. A zona um pouco abaixo do umbigo, imagine esse ponto imaginário, visualize-o, identifique a energia, a vibração, a frequência
e quando conseguir, liberte-a para o tubo para se misturar com toda a outra energia acumulada. Passemos agora para a zona do estômago, o terceiro ponto energético. Vamos repetir o processo. Concentre-se nesse ponto imaginário, na zona envolvente. E quando sentir a vibração e a frequência da energia acumulada, liberte-a para o tal tubo entre o períneo e a garganta. Passamos agora para o coração, para o quarto centro energético, o centro das emoções, e repetimos o processo. Concentre-se no coração e na zona envolvente, os pulmões, a caixa torácica, até identificar a frequência e a vibração da energia aí acumulada. E depois de o sentir, liberte-a para o tubo. Chegamos assim ao quinto centro energético, na zona do pescoço, e repetimos o processo. Concentre-se nesse ponto energético, situado a meio da garganta. Identifique a frequência e vibração da energia e quando estiver certo dessa sua visualização, liberte a energia para o tubo, misturando com toda a energia ali acumulada. Sentirá talvez neste momento que está na plena fase de aceitação. Não critica, não julga, não tem medos ou dúvidas. Está apenas concentrado no processo que se desenvolve naquele tubo imaginário, onde a energia dos membros foi purificada com a energia dos 5 primeiros centros energéticos. Respire durante alguns segundos, pausada e lentamente. E quando estiver preparado, passamos para o terceiro passo. Iremos agora devolver a energia aos membros. Para tal, iremos usar de novo a nossa respiração, mas agora iremos usar não a inspiração, o movimento de inspiração, mas de expiração, como se fosse um êmbolo que empurra a energia para fora do tronco, para a sua zona original, os membros inferiores e superiores. Concentremos então na perna esquerda. Respire. E quando estiver preparado, à primeira expiração, imagine que aquela porta entre o tronco e a perna se abre e a energia percorre a anca até o joelho. Depois o joelho até ao calcanhar esquerdo. E finalmente do calcanhar até à ponta dos dedos. Sentirá seguramente um calor em toda a perna esquerda, uma grande tranquilidade. Talvez uma sensação de calor, um formigueiro. Repete-se o processo para a perna direita. A energia sai pela anca para o joelho, de seguida do joelho para o calcanhar, e sente-se perfeitamente esse movimento. Finalmente, do calcanhar para a ponta dos dedos. Fazemos o mesmo para os membros superiores. Braço esquerdo. A energia sai agora pelo ombro até ao ombro.
depois do ombro para o cotovelo, do cotovelo para o pulso e finalmente para as mãos. Repete-se agora o processo para o braço direito. Expiramos, tronco, para o ombro, ombro para o cotovelo, cotovelo para o pulso e finalmente do pulso para os dedos. Respire calmo e pausadamente, com os olhos fechados, e visualize agora aquele feixe de luz entre o topo da cabeça e o sétimo ponto energético localizado fora do corpo, a cerca de 40 centímetros da cabeça. Aquele pequeno feixe de 2 ou 3 milímetros de diâmetro que sai agora de si, de todo o seu corpo, para o centro energético exterior, por onde acaba de desaparecer. A prova de que foi feita a purificação da energia corporal. Continue a respirar, pausada lentamente. Abra os olhos lentamente. Regresse.